Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo desse canal chamado Uma Curadora Uma Hora ou Um Curador Uma Hora, explicando um pouco o que, que se trata, né? o que é esse canal. Se trata de uma série de conversas, de entrevistas com curadoras e curadores de artes visuais de diferentes regiões do Brasil, de diferentes gerações, lugares de fala, práticas, etc. Então se trata, na verdade, de uma espécie de panorama, entre largas aspas, né, de enfim, trajetórias, depoimentos de diversas curadoras do país. Hoje temos aqui mais uma presença ilustre do outro lado da câmera, queria agradecer a presença dela e queria manter uma tradição aqui milenar, que é pedir para ela se apresentar para a gente, por favor. É, Obrigada pelo convite, Rafael. Eu me chamo Luísa Duarte. Eu sou curadora independente, escrevo sobre arte contemporânea, sou pesquisadora e também dou aula, atuo como professora. Ótimo. Luísa, obrigado pelo tempo, interesse e disponibilidade. É. E queria começar também de maneira clássica, é diferente não começar... É diferente não, desculpa, é difícil não começar dessa forma. Queria te perguntar um pouco sobre como que se deu esse seu interesse é, pelas artes visuais, e vou nem falar artes visuais, assim como é que se o seu interesse pela arte de maneira ampla? Né? É, enfim, como é que você se sentiu é, com desejo de pesquisar mais ou de ver mais coisas no campo? Nossa, um interesse longínquo. Eu acho que antes, talvez a linguagem artística que mais tenha me feito, enfim, feito contato comigo, eu feito contato com ela, tenha sido até a música antes das, antes das artes visuais. É inevitável eu dizer que cresci, né? meu pai é professor de História da Arte, crítico de arte, o Paulo Sérgio Duarte, então, obviamente, no que toca artes visuais, arte contemporânea, e talvez seja até bom a gente falar disso depois, mas... Eu cresci num ambiente muito próximo a isso, né? Frequentando exposições, museus, galerias com artistas dentro de casa, com obras de arte. Mas acho que realmente foi a música que mais, enfim, instaurou dentro de mim um tipo de relação que que eu acho que ensina que é preciso uma segunda pele para o mundo, né? Que a vida não basta. <laughs> Né, pura, pura e simplesmente que a, né, a arte, ou isso que a gente chama de arte, de, de criação, e que a gente, eu encontrei primeiro na música e depois na poesia, e talvez depois no cinema, e aí vieram as artes visuais, mais tardiamente, eu acho fazer sentido, doa isso que a gente pode chamar de uma segunda pele, de algo que né, deixa essa experiência do mundo menos opaca e menos né, com, com alguma... Né, com uma outra dobra, então eu acho que isso foi muito cedo, Rafael, muito cedo ainda mesmo assim, no fim da minha infância, começo da adolescência de pré adolescência, muito aí eu poderia te falar alguns nomes, mas acho que a música sem dúvida, depois não sei se a gente chama de arte, mas acho que tem alguma coisa da criação. Que foi ali na leitura de poesia e de filosofia, que aquilo ali também já me deu uma outra orientação, uma outra busca de um sentido ali, que a gente pode chamar de criação também. E aí, isso que a gente chama, que a gente certamente vai falar hoje longamente, de arte contemporânea e de artes visuais, é engraçado, mas apesar de ter convivido tanto tempo com essa, com com essa linguagem, com isso dentro de casa, no meu cotidiano, vai ser um pouco depois. Eu já vou ter vinte e poucos anos quando eu vou realmente encontrar artistas, alguns da minha geração, outros um pouco mais velhos, que aquilo ali vai me chamar a atenção e aí vai me convocar, digamos assim, para que eu venha fazer isso que eu fui fazer, que é escrever, que é depois fazer curadoria, etc mas eu acho que venham antes eram outros encontros de outras de outros territórios mas que certamente foram muito importantes se eu for puxar pela memória vamos lá vamos combinar na minha adolescência ainda tem alguns encontros com com a arte assim com alguns artistas que que são importantes como a Louise Bourgeois, a Annan Golden o Leo Nilson são três artistas que eu sempre lembro assim é engraçado que todos três de alguma maneira têm em comum uma certa relação com uma própria narrativa de vida né tem algo ali de Anangold o seu modo né faz ali de uma certa biografia de um certo drama da vida também um objeto do trabalho o Leonilson à sua maneira tem um eu lírico sempre funcionando os diários né os escritos e a Luiz Bourgeois, uma grande escultora, mas que também faz, né, de um ponto de vista quase psicanalítico, a obra também mistura arte e vida de alguma maneira. Acho que não por acaso eu era adolescente, quando a gente vive <laughs> os dramas da vida de uma maneira, num, num volume muito mais intenso, foram essas as poéticas que mais me atraíram e cumpriram uma função magnética, assim. Ótimo. É, daí, Luísa, queria assim. Eu vou tentar manter uma linha que às vezes pode parecer meio cronológica, meio capricorniana demais, linear, uhum. mas a gente vai quebrando isso dentro do possível, que eu acho que é mais fácil para quem vê o vídeo depois. Queria que você comentasse um pouquinho, já que você, é, essa sua opção, pensando já a sua universidade, né, você ter estudado jornalismo, então você faz graduação em jornalismo. E você faz a sequência pós-graduação lá da PUC, né, do Rio, em Arte e Filosofia. E, e me chama a atenção nas duas, é, vou colocar assim, duas perguntas em uma, né? me chama a atenção nas duas o fato de seus trabalhos finais serem sobre o Walter Benjamin. E eu sei, enfim, acompanhando a sua trajetória, da importância, da constância do Walter Benjamin no seu pensamento. Então, eu queria que você comentasse um pouquinho assim, de por que, que você foi estudar jornalismo e queria que você comentasse também, isso é uma pergunta cruel, eu sei que você poderia falar 10 horas sobre isso, dar um curso inteiro, mas qual a importância do Walter Benjamin para o seu pensamento <laughs> e para a sua, sua formação? É, é com... essa poderia ser longa, mas vamos, vamos, vamos curto, vamos na versão breve. Jornalismo simples, eu acho... E, o que eu no colégio ainda escrever era algo que eu sabia que eu gostava e fazia mais ou menos bem de né, como saindo do colégio eu sabia que a escrita era algo que eu queria exercer e mas não era em letras então eu achei que a comunicação social o jornalismo me dava ali aquela possibilidade mais ampla de entender na verdade ao longo da né, da graduação o que eu queria de fato fui fazer jornalismo. Entendo até hoje engraçado, eu fui entender que o jornalismo que eu não fui exercer tinha um tinha sua razão de ser até mais recentemente, quando eu vejo, mas isso já é o final da nossa conversa. Quando eu vejo que na verdade é um é o um encontro de várias disciplinas que às vezes me interessa tanto quanto o campo específico da arte ou da curadoria. E o jornalismo não deixa de ter um olhar mais amplo, às vezes não aprofundado sobre o mundo, mas que você tem uma, né, tem um quê de cultura geral que o jornalismo te demanda, mas era coisa da escrita. Eu tive, enfim, a sorte que que eu tive de alguma maneira na questão do campus e do cruzamento das faculdades, eu devo ter feito na PUC Rio e na PUC ter a, a, a possibilidade de fazer várias eletivas ao longo do curso de graduação. E foi nessas eletivas, frequentando aulas da filosofia, de professoras como a Cátia Muricia Cláudia Castro, duas grandes especialistas em Benjamin, ainda na graduação, que eu dediquei a minha monografia de graduação ao Benjamin, ao conceito de experiência na obra do Walter Benjamin. E ali já foi, sem dúvida, foi. Foi isso, foi o foi um encontro com essas professoras. Tive também aula com Marcelo Jasmin na história, que foi importante, mas que me deu um. Eu finalmente encontrei ali um, um objeto de estudo, um autor, que me fascinou, que me apaixonou completamente. E emendei imediatamente com isso, que, você, que essa pós-graduação Lato Senso em Arte e Filosofia, na própria PUC, onde eu continuei. Os meus estudos direto, eu terminei a graduação e fiz a pós-locenso em arte e filosofia, onde eu continuei os meus estudos. Foi muito importante, porque ali tinha um encontro realmente da filosofia, com a questão estética. E eu acho que eu tive um encontro com dois Benjamin, respondendo sobre o Benjamin de uma maneira breve. Mas eu acho que o Benjamin é... é impressionante a atualidade do Benjamin. Eu acho que o Benjamin realmente foi um filósofo, um autor, um pensador. Que visitou diversos né, diversos campos. Eu acho que o primeiro Benjamin, que é menos estudado até, que é um Benjamin que, por exemplo, tem um ensaio chamado As Afinidades Eletivas, que é em diálogo com o romance do Goethe, do mesmo nome, foi super importante para a questão da escrita sobre arte. É engraçado porque existe, principalmente no Brasil, uma grande resistência a você se chamar crítico de arte. Né? E eu entendo todo o problema do termo crítico de arte com toda a questão crítica, talvez, de um viés kantiano, mas se você pensa crítica de arte como Benjamin falava, principalmente, por exemplo, nesse texto, você compreende a crítica de arte como uma tradução, como um caminho de tradução mesmo, onde você, né, a partir daquele registro sensível né, de um trabalho de arte, você vai fazer uma tradução daquilo que é um registro inteligível, Daquele, né, daquele acontecimento artístico. Então, ele torna a questão da crítica né, é, mais, mais amigável para o que eu penso, apesar de entender todo o problema da crítica. E existe esse Benjamin, que é um primeiro Benjamin, um Benjamin mais jovem, que é desses escritos, e existe, obviamente, um Benjamin das teses sobre o conceito de história, por exemplo, que é um Benjamin de um viés mais político, crítico, do materialismo histórico que sem dúvida nos serve acho que a cada dia mais, né? Se a gente for pensar que é importante, né, que o exercício da escrita sobre a arte, o exercício da curadoria é um muitas vezes um exercício de narrar a história contra-pelo, né? Se possível, entendendo sempre, né, e narrar a história do ponto de vista, né, dos vencidos e não dos vencedores, né, de todo o monumento da cultura, no monumento da barbárie, Toda essa dialética posta no Benjamin de uma maneira tão clara, eu acho que vira né, um solo que é capaz de irrigar durante muito muito tempo todo o exercício daquele que tenta né, pensar e pensar em diálogo com a arte. Então, Benjamin e o Benjamin continua a ser importante tanto que eu fui fazer o meu mestrado em filosofia na PUC de São Paulo com a jeanne Marie Ganeban, por conta do Benjamin. Aí o mestrado já foi por um outro lado, mas a escolha da, da professora Jeanne Marie, que é uma grande tradutora, estudiosa de Benjamin no Brasil, também continuou com a bússola benjaminiana guiando. <laughs> Aí queria te fazer uma outra pergunta, Luísa, que também tem, tem tem um pouco a ver com esse começo da sua trajetória profissional, digamos. Porque eu estava olhando os seus primeiros textos, estava né? vasculhando a sua vida, não só a parte do currículo que você me deu mas também via internet, e estava vendo esse texto de 2001, que lá no seu látice, pelo menos aparece como um dos primeiros textos, chama Performance no Free Zone, Nossa. se não me engano. Nossa, <laughs> Nossa que, que medo dessas pesquisas ah, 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 que, ah, que um potencial. <laughs> Mas aí eu, eu não queria nem falar sobre ele especificamente, não. Eu queria só te perguntar como é que foi esse começo de uma escrita sobre artes visuais, né? porque tem alguns textos de 2001, 2002, e como que foi esse encontro que você fala naquele livro do Guilherme Bueno e do Renato né, Rezende, sobre é, esses seus primeiros encontros com artistas visuais e como a sua participação no Bolsa Pampulha foi importante para conhecer Matheus Machapita dentre esse outro grupo de artistas ali, se não me engano, da Apodi 69, né? Eu queria que você comentasse assim um pouco como é que se deu esse seu processo de enfim escrita sobre artes visuais né esses, esses primeiros textos uhum. e esse encontro com artistas que viraram grandes pares seus também né grandes comparsas é, de certa medida é, amigos né foi eu justamente acho que é, é simultaneamente a essa pós-graduação em arte e filosofia onde é, eu estava pensando né enfim estudando essas relações entre arte e filosofia começaram a surgir os primeiros convites para escrever sobre, sobre trabalhos, enfim, sobre obras. Esse convite, especificamente, veio para. Era uma performance super forte da Márcia X, do Free Zone, pancake, onde ela colocava aqui litros e litros de leite condensado sobre ela. E, e foi um pequeno texto, um dos primeiros mesmo. Outra artista que logo nesse início eram pessoas que faziam parte do meu universo de amizades, de interlocução e que, enfim, fizeram esses primeiros convites. Outra artista importante nesse início foi a Brígida Baltar, uma artista que até hoje eu trabalho, que agora no ano passado eu fiz um ensaio que eu gostei muito de ter feito para um livro dela que vai sair agora só... Reunindo toda a produção audiovisual da Brígida, ou seja, eu escrevi, acho que o primeiro texto para a Brígida eu tinha 22 anos, eu estou com 41 anos, são 20 anos mais ou menos de diálogo, então é muito interessante ver como você vai construindo diálogos ao longo do tempo com essa consistência. Mas voltando, tiveram esses primeiros momentos, e, e eu acho que, de fato, aí, quando você cita essa, esses artistas que a gente, né, nomeando, o Matheus Rocha Pita, a Marilá Dardô, a Sara Ramo, a Cíntia Marcélia, a Laís Mirra, posso estar esquecendo algum nome, o Pedro Mota, é, é um encontro justamente. Eu, eu, nas aulas, ainda nessas aulas, eu assisto como ouvinte uma aula do José Tomás Brum sobre estética de Hegel, na PUC, nessa época, como ouvinte. E quem fazia essa aula era tanto o Matheus Pita como o Tiago Pita artistas os dois, a gente muito novo. E a gente começa uma troca ali, e eu me aproximo muito dos dois, talvez até naquele momento mais do Tiago, depois eu vim a trabalhar mais com o Matheus ao longo dos anos. E aí forma-se uma primeira interlocução com a Marilá, com a Cíntia que trabalhavam juntas na época tinha alguns trabalhos da dupla Cintia e Marilá e isso me leva ela, justo naquela época eu não trabalho nessa bolsa pampulha né Essa bolsa pampulha onde tem todos esses artistas tem o Rodrigo Mateus também com o Rodrigo Moura como curador se eu não me engano se a minha memória não falha é por volta de 2003/ 2004. E eu começo a escrever, assim, as primeiras, uma das primeiras exposições da Gentil Carioca, aí no Rio, aqui no Rio, a primeira individual do Tiago. Tem um texto meu, 2003, 2004, uma primeira exposição da Cintia da Marilá também. E são os primeiros textos que eu realmente publico, um dos primeiros. E, e aí acontece tudo muito rápido. Acontece um ensaio que eu escrevo chamado Um Copo de Mar para Navegar, a convite da Glória Ferreira para a revista Arte Ensaios da EBA, onde eu começo a esboçar ali uma ideia de pensar essa produção da Sara Ramo, do Pedro Mota, da Cintia e da Marilá, fazer uma pequena introdução com o Leonilson, e busco aqueles versos do Jorge de Lima, sempre um copo de mar para um homem navegar, que depois o Moacir dos Anjos foi usar posteriormente na Bienal, para pensar realmente o que seria, né, essa uma arte contemporânea produzida sob um ponto de vista pós-utópico, né? As questões da micropolítica. Eu vou começar a germinar ali essa pesquisa que eu vou desenvolver melhor no mestrado. E aí, eu tenho um encontro que é muito importante nesse momento. Eu lembro que é uma curadoria que a Lisete Lanhado faz na vermelho, de uma exposição, também, se a memória não me fala, chamada Modos de Usar, eu acho. E eu encontro, a Lisete já tinha lido uns textos meus, um outro que eu escrevi para o Marco Chaves, também um importante interlocutor inicial que me, que me chama para escrever, que eu escrevo e que eu publico. E a Elisete vira, eu escrevo uma... Ela é dito Trópico, que era uma revista que tinha na internet, uma revista online chamada Trópico, com textos importantíssimos, que ficava dentro do UOL, se não me engano. E eu escrevo um e-mail para a Elisete, a gente troca, que, que é publicado, que eu faço um comentário um pouco crítico sobre os coletivos da época. E reverbera muito aquele texto, e a Elisete meio... Acho que se entusiasma com o fôlego ali que eu tinha, crítico, de estar tá pensando o que estava acontecendo. E ela me indica para a Aracia Amaral para fazer parte da comissão curatorial do Rumo, as artes visuais, logo em seguida. Então, isso tudo acontece no intervalo de dois, três anos. E é muita coisa que acontece no intervalo de dois, três anos porque eu vou fazer parte da equipe curatorial do Rumos Artes Visuais de 2005/2006 com a Cristiana Tejo, que já teve aqui nessa conversa com você, com a Marisa Mocarzel, que também já teve, era uma comissão só de mulheres, eu Lizet era sempre. Assim. Então esse início foi um pouco assim, e eu vou formando essa interlocução com Idas também, o Rodrigo Moura vira um interlocutor importante com esses artistas que você menciona, da Apodi69, mas que viram interlocutores e, enfim, pessoas importantes para a construção, eu acho que de um, de um pensamento mesmo, que, que é, enfim, a gente já citou aqui. Então, isso tudo acontece num período muito curto de tempo. Uhum. E como que foi, e aí queria te perguntar, como é que foram essas suas primeiras é, experiências curatoriais barra expositivas, né? Tem... Essa, essa experiência no Rumos, que todo mundo que eu entrevistei aqui até o momento, diferentes anos do Rumos, sei lá, Coqueiralli, é, você mesmo acabou de falar, Marisa, Clarissa, Diniz, Bitu, cada um participou de diferentes edições. Mas queria que você comentasse um pouco como é que foi para você fazer parte do Rumos e queria que você comentasse essa outra exposição também, que me parece que é uma das primeiras que você fez, no Dragão do Mar entre o público e o privado lá de 2006 também 14 uhum. anos já foi mais ou menos uhum. no mesmo ano no mesmo momento né Isso. assim do Rumos. então assim como é que foi para você também ter um espaço vazio digamos assim pensando de maneira mais clichê possível né o fazer uma exposição como é que foi o processo de pesquisa de convite que desafios você sentiu nessa hora de ter ali esse espaço para ser enfim preenchido por artistas e por ideias né é, essa exposição, na verdade, é um desdobramento. Eu era convocada, cada um do Rumos era convocado a fazer uma, uma curadoria própria a partir dos artistas do Rumos. Então, você tinha que pensar um, a Marisa fez a dela, era a dela, a Cristiana. A Lisete, no meio do processo, foi chamada para Bienal e não estava nessa reta final. É... O Rumos foi uma experiência... Imagino, o Rumos fazia sentido naquela época, né? Uma época onde a internet não estava tão né, presente na nossa vida como está hoje, onde realmente esse processo de mapear e de viajar, acho que continuaria fazendo sentido por um certo lado, mas obviamente ali naquele momento cumpria-se esse papel de você ir até, né, até as cidades, até os ateliês, ou fazer dias inteiros de leituras de portfólio entender não só, né, se aproximar não só da poética de cada artista, mas obviamente do contexto no qual, né, aquele artista estava criando, as interlocuções locais, o contexto, né, cultural daquele lugar, e aí e você voltava com uma com uma experiência riquíssima. Eu tive a sorte também de ter, de ter algumas cidades como, por exemplo, Salvador, onde eu me lembro como hoje da Virgínia de Medeiros entrando no no man da Bahia, era a última, eu tava um dia inteiro fazendo leitura de portfólios da ali a última pessoa que entra é a Virgínia com com um portfólio onde ela mostrava um pouco de uma maneira não tão organizada a experiência que ela estava fazendo do estúdio Butterfly, um trabalho que depois foi parar no Rumos e na e na Bienal, eu olho aquilo e digo, "Uau, wow, tem uma artista aqui". Ela mesmo tem um artista tem uma baita pesquisa não é tão simples de como é que eu volto porque o processo você voltava para São Paulo e você tinha que incentivar os artistas a se inscreverem porque aí eles mandavam mesmo quando eu vi o Yuri Firmeza em Fortaleza porque eu fiquei com várias cidades do Nordeste na hora que o Yuri entrou eu comecei eu falei putz tem uma tinha isso né de você na hora às vezes sacar o wow, ou temos aqui um... tá tem uma coisa acontecendo e eles se inscreviam, no caso da Virgínia foi muito isso. Eu voltei para São Paulo e uou! E tentava defender e dizer a ela, sim, tanto que deu tão certo que, né, tudo se desenrolou como se desenrolou. Então acho que o Rumos é isso, o Rumos foi uma experiência muito, muito rica de, de possibilidade, de de abrir, de sair para mim sair mesmo de Rio e São Paulo e estar tá em contato com essas, né, com artistas dessas outras regiões, de, com essa riqueza toda numa só experiência. Quanto quanto o Dragão do Mar era isso, era um exercício ao mesmo tempo é isso de um gesto curatorial de estar tá começando, eu sempre tive para mim nesse início isso era muito claro, Rafael assim, que a questão do texto é que me levava para a curadoria, nunca o inverso, né? Eu sempre enxerguei as ideias que poderiam me levar a uma curadoria começavam nessa época mais. Hoje talvez tenha esse processo mudado. Era um exercício da escrita sobre os trabalhos dos artistas, até porque isso talvez vá levar a gente a uma outra, um outro ponto certamente que vai estar no nosso roteiro de conversa. As coisas mudaram muito nesse intervalo de tempo. Uma das coisas que mudaram muito foi a velocidade das coisas e a nossa capacidade de concentração e atenção. Então, a Luísa, de 15 anos atrás, tinha uma capacidade de se dedicar às leituras, aos textos, a ao um mesmo objeto, né? Tinha ao menos... Isso aqui não cumpria a função que cumpri hoje. Então, acho que isso tudo tá, joga um papel no que eu estou dizendo. Então, era muito claro que era ali na hora do texto, na hora da escrita, na hora disso que eu chamei um pouco antes de tradução, que eu ia construindo um território que eu via, nossa, isso pode ir para o espaço. Eu posso fazer esse texto no espaço que é a curadoria. Eu posso fazer esse texto entre diversos. Né? Se eu tô com... Isso aqui é um mergulho na obra de um só artista? Aquilo ali vai ser uma costura dessas ideias no espaço, visualmente, estabelecendo conversas, né, então foi muito, foi muito esse exercício, na época era isso, entre o público e o privado, tinha essa ideia, né, da dimensão, né, micro e macro, isso me interessava muito, e me interessava muito quando eu, quando eu acho que, por que eu tive tanta obsessão em tantos textos, foram eu eu pensei tanto um trabalho muito simples da Sara Ramo como o Oceano Possível, que é um vídeo dela, onde ela está num banheiro com baldes e bacias azuis, e remando e metaforizando um oceano possível, né, que não é o oceano de fato, mas é dentro de um horizonte de expectativas possível. Eu acho que aquilo ali também cumpria um papel. Hoje eu vejo Importante para mim de entender, talvez eu tenha crescido, crescido numa casa, crescido com o um pai, crescido ao redor de artistas para os quais um certo ideário moderno ainda pesava muito, né? ainda estava de pé, né? onde a mudança, a escala das possibilidades, das transformações eram outras, né? e entender qual era a outra escala, o outro horizonte, as outras possibilidades que estavam em jogo para minha geração talvez se tornasse ainda mais importante talvez se eu não tivesse de uma maneira até inconsciente talvez eu tivesse por isso talvez essa valoração tão grande de pensar as estratégias micropolíticas, as estratégias né, que poderiam se dar no, nas entrelinhas do cotidiano né, apostando sempre que no meio de uma gritaria generalizada, aquilo que murmura pode falar mais alto. Eu acho que isso era um, um jeito de abordar a arte, abordar é, as manifestações artísticas, que esse início do meu trabalho como crítica e curadora era muito visível, que eu acho que mesmo que eu não soubesse, era um tipo de resposta também à minha convivência involuntária com toda uma. Uma geração que veio antes de mim, que veio através do meu pai, inevitavelmente, que tinha um outro tom, uma outra abordagem. Talvez fez, feita mais de certezas do que de dúvidas, de gestos mais impositivos do que sutis. Então, era importante para mim, talvez por diferença também, <laughs> marcar uma outra abordagem. Entendi. Já que você tocou nesse assunto, queria te fazer uma, uma pergunta que, que vai é, um pouco por aí também. Eu tenho que perguntar isso para algumas pessoas. Queria te perguntar, claro, é, se você quiser falar sobre isso também, né? Como que é? Como é que foi, especialmente nesse começo, esse, esse fato de você trabalhar como curador, e começar um percurso como crítica, sendo filha, claro, do Paulo Sérgio, né? Assim que é uma figura fulcral, essencial para a história da arte no Brasil, né? Assim, é não só para a arte contemporânea, mas né, não só para o Rio, mas para a história da arte. E como é que era também para você, tão jovem, ter, estar num lugar, por exemplo, como esse do Rumos, né? Porque eu tenho ouvido alguns relatos de alguns curadores e curadoras sobre essa certa pressão da, dessa soma entre ser jovem e ter essa responsabilidade tão grande que a curadoria traz para a gente também, né? Então, enfim, sei que isso é super pessoal, mas se você quiser comentar um pouco sobre essa equação para você, como é que se deu e como é que se dá, eu acho que essa é equação primeiro sobre o meu pai eu acho que é, não vou me inverter as coisas não também né que bom né que bom Paulo Sérgio que bom ter né que, que quantas coisas boas vieram né óbvio né dessa convivência dessa né dessas relações e, e, e enfim quanta, quanta coisa eu ouvi escutei tomei gosto graças né a esse fato que né, de ser o meu pai. Eu acho que o que me ajudou muito, Rafael, foi exatamente isso que a gente acabou de narrar. O fato de, e aí eu falo de consciente inconsciente, certamente teve uma escolha consciente da minha parte que foi de ir para São Paulo, de sair do Rio. Eu faço rumos e, e a, né, como eu disse, a Lizete cumpre um papel fundamental, uma pessoa de que eu admiro profundamente, uma, né, uma pessoa que realmente cumpriu um papel muito importante nesse início para mim. Então eu acho que eu vou através da Lizete, outra figura que também é um interlocutor e que me dá muita força nesse início é o Eduardo Brandão, que é enfim bruno da Vermelho e é um professor, era professor da FAP e que teve aí um papel na formação de um monte de artistas jovem também. Enfim, tem algumas pessoas que vão se tornando interlocutores e o fato de eu ir para São Paulo, depois a Ana Paula Cohen, que vai me chamar para trabalhar, fazer o seminário, organizar o seminário na Bienal dela e do Ivo Mesquita em 2008. Enfim, existem alguns interlocutores que fazem com que essa minha ida para São Paulo aconteça. Eu me mudo para lá logo depois do Rumos e fico morando lá muitos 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 anos de 2007 a 2014 depois eu volto um pouco para o Rio agora eu voltei para São Paulo mas eu digo isso que eu acho que essa mudança de cidade eh, me ajudou muito a, a forjar realmente um caminho na medida do possível obviamente independente a essa filiação que eu acho que no Rio de Janeiro talvez fosse maior enfim isso de ser filha do Paulo Sérgio, etc. E eu acho que todas essas escolhas mesmo muito aí do meu olhar, da minha maneira, dos artistas que eu, né, que eu mais gostava, das minhas afinidades, da maneira de deu de pegar para mim isso, que é o um mesmo campo de uma maneira tão diferente, me ajudou. Então realmente eu não foram uma somatória de coisas que fez com que eu não ficasse lidando com esse fantasma uhum. de tá isso foi eu estaria sendo um pouco honesta se eu falasse, nossa, isso não não foi, assim, eu realmente acho que isso foi muito saudável de eu ter, realmente, nossa, estou né? no mesmo campo do meu pai, que é uma figura super importante, respeitada, mas eu acho que, de alguma maneira, eu consegui ali um estilo meu e um, interlocuções minhas e ter mudado de cidade, não, não tenho a menor dúvida de que me ajudou muito. Isso sobre essa primeira questão Mas sobre rumos é, é, é era muita responsabilidade só que como tudo como muita coisa da nossa vida a gente só, só se dá conta depois né não é na hora quando está acontecendo você você encare você você faz e quando você olha para trás você diz nossa se eu tivesse a maturidade que eu tenho hoje eu talvez tivesse até ou aproveitado mais ou tivesse, né, não adianta, eu tinha, eu tinha, eu tinha 25, 26 anos, é, é jovem, né, você, é jovem para uma responsabilidade desse tamanho, mas acho que cumpri bem, eu acho que soube aproveitar bem, eu acho que tem uma coisa da juventude também que é a energia e a vivacidade, não, enfim, tem um tem tem ali, você vai equilibrando, né, você não tem a maturidade, a experiência, mas você tem uma energia também de que é de outra, de outro registro. Mas sim, mas eu ainda bem, né? Porque já pensou, seria estranho se um programa como Rumos não mesclasse nos seus nas suas equipes curatoriais, já que é um programa voltado para esse termo estranhíssimo de arte emergente, que a gente, né, vamos, sei lá, vamos falar de outro, vamos tentar ev evitar um outro nome, mas seria estranho, você concorda que não tivesse um quadro de curadores Onde você tivesse, os artistas vissem uma curadora tão nova quanto ele chegando ali, não aquela figura necessariamente de uma autoridade, de alguém que é mais velho. Então, eu acho que isso era bom também para a dinâmica da história como um todo, sabe? Desses encontros. Às vezes era esperado, mas é você, é, sou eu. Então, tipo, pela idade, entendeu? Às vezes vem esperando outra coisa, sou eu, e eu sou, tenho essa idade, sou nova, mas vamos lá, vamos. <laughs> então era uma interlocução boa entendi é, para Lisa, assim, queria... também, há que se registrar enfim, só deixar claro que assim interlocutores e pessoas com quem eu tenho uma ótima relação até hoje Cristiana, muito querida, e é a Aracia Amaral e é a Marisa enfim. queria te fazer uma pergunta então sobre uma coisa que você comentou agora, é, e aí vou quebrar um pouco aqui a cronologia de leve, que é o seguinte é, em 2008 você organizou não apenas esse grande seminário relativo à Bienal de São Paulo, mas também esse outro seminário chamado Arte-Crime, se eu não me engano. É e aí eu acho interessante perceber que, na sua trajetória, diferente de outras curadoras e curadores, você organizou algumas vezes programas públicos. É engraçado também isso que eu tenho percebido, como que em 2008, quando eu estava ali começando o mestrado. Eu não ouvia ninguém no Brasil falar programas públicos. Né? Eram seminários, conferências. É. E agora, nos últimos cinco anos, é programas públicos, programas públicos, programas públicos. <laughs> Enfim. Só uma nota que eu tenho percebido isso na fala das pessoas também, quando eu vou perguntar. Mas eu queria te perguntar o seguinte. Como que é para você essa experiência de pensar a curadoria de programas públicos? Né? Porque teve depois o seminário do Walter Benjamin no Mar, em 2015, é. e também a curadoria dos programas públicos no Vídeo Brasil, no ano passado. Então, assim, eu sei que são experiências muito diferentes. Não precisa falar sobre todas, mas queria te perguntar é, sobre essa da Bienal de São Paulo, né? Que eu acho que ela foi realmente monumental, uhum. especificamente. E quais desafios você tem? Como que é o método, né? Para método? Como é que é a maneira de fazer uma curadoria de pessoas, né? De certa, de falas, de tópicos, enfim. Ah, eu, eu acho que é das coisas que mais me dá prazer e que eu mais gosto, na verdade. Na qual eu, me, assim, eu, eu, eu realmente cada vez gosto mais desse lugar. E, e organizar um certo tipo de livro, como agora eu acabei de organizar, por exemplo, tem a ver com um pouco essa edição, essa curadoria de pessoas, como você falou, né? de diversos campos. Né? No caso da Bienal, é um pouco diferente. No caso da Bienal, realmente, um esforço enorme junto com a Ana Paula Cohen com o Evo Mesquita, de traçar ao longo eu se não me engano eram um, é da ordem de mais um, de... a gente ficou sete meses seguidos mais ou menos seis sete meses toda quinta-feira à noite tinha um encontro com eu mediava todos os encontros com dois convidados entre artistas podia ser um escritor um curador, um crítico que tivesse estava ali para dar o seu depoimento, chamava-se passado, presente, futuro, memória e projeção, né, sobre a Bienal de São Paulo. Então, na verdade, era um depoimento sobre uma memória que aquela pessoa tinha em relação à Bienal de São Paulo, a sua história, o seu vínculo, uma obra que marcou, a edição que mais marcou um depoimento sobre o presente da Bienal e lançar uma ideia uma imaginação para o futuro da Bienal, né? O que, que poderia então era um era muito rico no sentido de de se tentar fazer realmente isso que é um gesto tão raro no meio institucional do, do Brasil, né? A gente já pode, né? O meio institucional do Brasil já já é uma questão claudicante e, e raro digamos assim, gestos que tendem tentam fazer um realmente uma organização né, de uma certa memória né, de uma instituição são raros e a gente conseguiu fazer isso a gente levou a cabo todas essas semanas tudo isso foi gravado tudo isso foi registrado tudo isso foi colocado dentro de um site que foi pensado especialmente para aquela edição da Bienal e por essas desventuras que o Brasil explica tudo isso saiu do ar tudo isso não, não está mais acessível por mil e uma enfim problemas de ordem dessas, <laughs> desses pontos cegos da nossa história. mas voltando foi, foi incrível assim, foi na verdade uma, uma grande aula que eu, né, que eu também tive porque eu fui aprendendo enquanto estava fazendo sobre a história da Bienal e tendo a chance de ouvir uma um, vozes completamente múltiplas e diversas e oriundas, de diferentes de diferentes lugares de diferentes épocas então na verdade acho que tem uma tem um quê de observação de campo ampliado né Rafael você tem que estar muito atento e estar, né é, o nosso exercício é um pouco sobre isso né a gente vai quem é curador quem escreve sobre arte quem dá aula tem uma dupla e eu acho que funciona em regimes simultâneos né você ao mesmo tempo está entrando na sintonia de artistas, de poéticas, de universos muito distintos, né? Você tem que estar tá com um olhar muito antenas, olhares ligados para né, diversos campos e pontos simultaneamente. E é claro que a gente vai, ao mesmo tempo que a gente está ligado, escrevendo sobre coisas tão distintas, universos tão particulares, você está criando ao mesmo tempo uma certa história sua. Né? Você está alinhavando uma certa tentativa de pensamento seu. Acho que esses momentos dos seminários, dos programas públicos, eles pedem uma sensibilidade parecida no sentido de você também tentar, ao longo desse tempo, ir a, né? colocando aquele coral de vozes. Não coral, porque coral tem que todo mundo falar parecido, mas aquela multiplicidade de vozes e, ao mesmo tempo, ir dando um tom seu, né? E arrematando aquilo que deu um certo fio condutor para também não ficar só aquela multiplicidade, aquela diferença. Então entendendo aquele norte, é muito o papel de alguém que organiza algo desse tipo e media todas as mesas, que também é uma função é, bem específica. Então eu sim, fica aqui assim ainda um trabalho que acho que essas coisas, essa memória desses encontros está guardado. Gustavo Moura filmou tudo, gravou tudo. A gente eu tenho todos os resumos, isso ainda é um trabalho a ser feito de disponibilizar isso de algum jeito ainda, entendeu? É, um, uhum. é, algo, é algo que eu, eu vire e mexe digo nossa eu ainda preciso tomar a iniciativa de retomar isso e disponibilizar porque eu acho que é um material muito, muito importante para qualquer pesquisador que queira, enfim se debruçar sobre a história da Bienal de São Paulo, que é uma que é uma um dos eixos fundamentais da pesquisa do Ivo Mesquita, né? Preciso ser dito, o Ivo é um grande é um curador muito importante que pensou muito a história da Bienal né, de São Paulo. Então eu acho que tem e aí você citou alguns outros. No caso agora da, do comunidades imaginadas da 21ª Bienal Sérgio Vídeo Brasil, aí já é um outro processo, né? A gente tem ali um parte você participou com a gente da seleção né, do, dos trabalhos. Ali já é dado um certo panorama do que você vai ter como né, linhas mestras da, né, da exposição, curatorialmente falando, os temas, os assuntos que as obras, os artistas levantam. Em certa medida, você constrói um programa público, falando mais especificamente dos seminários, que tentem. Não é só uma tradução né tenta é, é, é por um lado é a tradução daquilo no, na forma seminário, mas é a oportunidade de ir além de você sair um pouco e trazer até temas e abordagens e olhares que ali ali não cabia né na forma exposição da montagem não cabe, mas na forma seminário cabe na forma livro de leituras cabe então é um jogo entre não só traduzir no sentido de trazer pensadores que vão ecoar aquilo que já está na exposição, mas é ampliar o leque da exposição, trazendo olhares e possibilidades de intervenções que naquela forma, naquele formato, naquele display, exposição, não cabe. E que, através da vinda de alguém que é um, da Carmen Silva, líder do movimento social, da vinda de uma psicanalista, da vinda de um você vai conseguir ali uma fala uma intervenção que vai somar né, naquele grande texto que é que é né, da exposição mas de uma outra maneira então eu acho que é muito rico eu acho que na verdade e como eu estava te dizendo um pouco antes né eu realmente se for ver o que eu né, os meus últimos trabalhos essa, esse desejo por estar sempre Cultivando um campo de interlocução que vai além do campo estrito da arte contemporânea da curadoria muito grande, com a antropologia, com a psicanálise, com a filosofia. Então, eu acho que é, é por aí. A sorte é que a arte contemporânea está sempre conversando um pouco com tudo isso. Mas eu eu realmente definitivamente me interessa se tiver esse tipo de cruzamento cada vez mais. É, eu ia falar isso, que de certa maneira os programas públicos são a possibilidade de se filosofar em conjunto, né? Assim, e numa esfera pública também, que tem pessoas que a gente convida, mas tem pessoas que tá ali como público, que você não sabe quem são, e que sempre se surpreendem, né? Então, você tem essa capacidade de ter essa, essa troca, de certa maneira, né? É, daí, Luísa, pegando. É, enfim, já que você falou dos programas públicos, eu queria tocar numa outra esfera do seu fazer, é, que é até curioso, quando você mandou o currículo seu, recente, quando tem lá em cima o seu nome, a cidade onde você nasceu, o ano que você nasceu, tem assim, escritora e curadora, ou curadora e escritora, tá numa dessas ordens. E aí eu queria te perguntar, é, você falou um pouquinho sobre a escrita, né, sobre seu interesse, você fez jornalismo, estudo mas queria te perguntar mais precisamente, assim, como que é, de certa forma, o seu processo de escrita, né, porque... Tem um dado interessante na sua trajetória que você trabalhou por mais ou menos oito anos no Globo, escrevendo críticas sobre exposições. E eu sei bem, né, que o ato de escrever um texto sobre um projeto que a gente não fez é um, e o ato de escrever um texto sobre algo que a gente está organizando é outro, né? Então, eu queria que você falasse um pouco sobre se para você tem essas diferenças também, e queria só pontuar uma coisa que, fazendo uma comparação com uma outra pessoa que escreveu para o Globo, que é a Daniela Labra, que eu já entrevistei também, é, que a Daniela, por exemplo, quando ela fazia alguns textos, eu estou rindo porque a gente falou muito sobre isso na entrevista, ela tinha um tom muito combativo, né? tipo assim, eu odiei, que exposição é essa, como assim, Rom muck no man, que absurdo, que loucura e tal. E nos seus textos eu sinto que não, e claro, esse tema que você usou antes, né? tradução, pensar a crítica de forma mais benjaminiana, é né? uma outra postura. Exatamente. Eu queria que você. Exato. Eu queria que você comentasse um pouquinho assim sobre essas suas né, posturas, e opções de escrita na esfera pública no Globo, e como que é é seu processo de uma escrita mais dos seus projetos, né? Perfeito, acho que você foi num ponto é certo. É, é completamente diferente escrever por, por nove anos quinzenalmente para um jornal e resenhas, críticas, de exposições. Com algumas, exceção de algumas intervenções, uma pegando como mote a Arte Rio, que tinha um tom mais combativo e gerou muita repercussão, que era sobre mercado, tiveram uma ou outra intervenções mais combativas, para usar o seu termo, sobre a Daniela Labro, enfim, com esse tom, e que são, acho que, importantes e, e, e enfim cumprem o seu papel. No que toca realmente isso, que a gente está chamando de resenhas críticas de exposição, eu tomei, para mim, a Folha de São Paulo, por exemplo, um jornal que adora esse tipo de tom, se possível, de críticas severas ou que desconstroem aquilo. Eu realmente, justamente, por enxergar, por abordar, por lidar com a tarefa crítica nesse registro que eu citei, benjaminiano mesmo, como uma tarefa de tradução, talvez eu tenha escolhido sempre. Tomar para mim aquele lugar, que é um lugar de poder, que é um lugar de, nossa, né? de você ter ali um espaço no jornal para falar de 15 em 15 dias da exposição que eu quisesse falar, no lugar de eu realmente falar de exposições onde eu pudesse cumprir essa minha tarefa de tradução e de estar tá descortinando o pensamento de algum artista, a poética de algum artista, os primeiros passos de um jovem artista. Eu sempre achei que aquele era o meu lugar e talvez não tenha realmente se você for ver a minha compilação de textos da Daniela tem um tom diferente do que era bom para o jornal naquela época então eu acho que realmente tem um tem uma outra abordagem que tem a ver com essa com esse olhar com essa perspectiva de crítica como tradução e não me via como uma crítica de jornal que estava ali para dar nota ou para dizer é ruim é bom é péssimo porque não lido dessa maneira com a arte então, não me via confortável nesse papel, de forma alguma, com um metro para dizer, enfim, a cada 15 dias o que estava melhor ou pior, não era essa a função que eu acho que eu tinha. Mas é completamente diferente, o cuidado que eu tinha, às vezes, eu, mesmo. É óbvio que você, você vai ver uma exposição e você volta e você tem que escrever sobre aquilo. Tem um lado muito bom de você exercitar essa rapidez na escrita, essa tentativa que eu tinha ali de, pelo menos, eu sempre iniciava com, eu tentava iniciar e terminar juntando as pontas, assim tinha alguma coisa assim, peraí. aí, abrir, olha é um por aqui que a gente vai hoje nesse pequeno texto e terminar juntando as pontas era um mini método para eu não, para eu sempre pelo menos estar tá fechando algum raciocínio, mas é completamente diferente de escrever a quente assim. Os meus outros textos mais longos para catálogo, ou mesmo uma escrita de mestrado de doutorado, etc, envolve muita leitura, eu não escrevo sem ler, não, não existe você para escrever tem que ler, eu leio, eu ficho, eu volto, eu aí eu vou tenho as minhas obsessões, dos autores que eu tenho, então eu, eu revisito e eu acho que tem ali uma cada vez mais uma construção de um, de uma cartografia dessas leituras que vão me levando para o processo mesmo de escrita. E, e se deixar isso que eu falei um pouco antes, né? não adianta. Se eu tenho obsessões minhas, aquilo que eu falei, a gente está escrevendo cada para o Globo, a cada 15 dias era um artista, um completamente diferente do outro, ou uma exposição coletiva completamente diferente da outra. E assim é ao longo da nossa história, você sabe. Mas você, vai, você cria as suas obsessões, o seu campo de afinidades, as suas questões, os seus temas. Né? Para os poucos que talvez me lessem sempre, obviamente que notavam que existe uma obsessão com a questão do tempo, com a questão da temporalidade, com a questão de uma temporalidade contemporânea hiperacelerada e o que, que a arte é uma resistência a isso ou não. Enfim, a gente poderia falar de outras. Pequenas obsessões. Então, eu acho que o nosso trabalho, o meu trabalho, era muito esse: estar dialogando com esse campo hipermúltiplo de manifestações, e ao mesmo tempo voltando para as minhas obsessões, que são mais. tem ali um número mais reduzido que elas. E aí fazendo esse jogo, que eu acho que é o um interessante, porque também o artista quer que você volte com as suas. Né, com a sua resposta do, com o seu universo, com o seu mundo. Né? Então, uhum. é um jogo. Mas que muda muito, eu acho que nesses outros textos mais longos de mais fôlego é outra história e tem muito da leitura prévia. cada vez mais, até por conta disso que eu falei antes da disso de, do, do nosso, nosso regime de, de, de percepção ter ficado tão fragmentado com tudo que mudou nos últimos tempos em termos de acúmulo de informação. De, da internet, das redes sociais, etc. E tudo que veio se infiltrando, eu acho que se torna mais importante é, esse preparo, esse, esse jogo, esse ritual que antecede a escrita para que esse o que vai rolar ali flua. <laughs> Senão, a cabeça tem que dar uma tem que sair de cena um pouco dessa. Desse desktop com mil coisas abertas ao mesmo tempo. Já que você, tá, já que você começou a falar um pouco sobre as suas obsessões, eu queria que você contasse, então, falasse um pouquinho do processo de escrita e de pesquisa, de construção também do seu mestrado, né? O Copo de Mar para Navegar, arte nos anos 2000, sob um ponto de vista pós tópico Então, enfim, é, eu sei os artistas estão incluídos ali, mas eu não vou falar quais são, vou deixar você falar para não matar a curiosidade de quem está vendo. E queria te fazer essa pergunta, que, claro, é uma pergunta absurda para uma entrevista rápida como a gente, como essa nossa, né? Que é o que você entende por pós-utópico, né? Nesse sentido, é, enfim. E qual a importância desses artistas dos anos 2000 na sua trajetória? Já que a gente está falando disso agora, em 2020, né? Dez anos depois de você entregar o seu mestrado. Tudo mudou, tudo mudou tanto em tão pouco tempo. Parece que eu estou falando de outra... <laughs> Parece que eu estou falando de uma, sei lá, de muito mais do que dez anos atrás, né? Uhum. Eu sei porque isso mudou tanto. A gente acho que não sei se vai dar tempo da gente, mas eu acho que mudou profundamente, né? O mundo, a experiência de mundo. Eu acho que o pós-utópico ali tinha, tinha um tom, ser se é esperançoso, mas tinha uma possibilidade da gente lidar não mais com aquelas utopias, né? No regime do impossível, mas fazer do possível é, um grande, né, um horizonte amplo de possibilidades. É, pode parecer uma contradição, mas não é. O que, que acontece? Eu entro no meu mestrado com um projeto, como assim como o doutorado, muda ao longo do, do processo. A Jane Marighane Bam me, me me orientadora me mostra que realmente o que eu deveria fazer era algo atrelado ao que eu já vinha construindo como crítica, como curadora, como escritora, enfim, a gente pode usar um dos dois termos. E eu já vinha, ao longo dos últimos anos, pensando isso que eu chamava de uma de uma outra abordagem, de é, pensando, né, por um viés crítico toda essa modernidade, pegando o caso de Brasília, pegando alguns capítulos da modernidade no Brasil entendendo como certos artistas, como certos até mesmo no cinema, tinham olhado para essa experiência de um ponto de vista, a contrapelo, narrando a contrapelo, eu pego um pouco para mim essa herança, essa, esses pensamentos e vou construir a partir do diálogo com esses artistas. Tinha o Mateus Rocha Pita, tinha a Sara Ramo, tinha a Renata Lucas, tinha um artista cubano que é muito importante para mim nessa época, Carlos Garaycoa, que vai trabalhar, por exemplo, com essa questão da modernidade, das ruínas, né? e das ruínas às vezes mais especificamente de Havana, um artista cubano, para justamente entender como é que você constrói a partir, não da tábula rasa, que é a imagem moderna para construir o novo, mas assim como você constrói a partir das ruínas, a partir dos fragmentos, essa ideia de possibilidade de você construir alguma perspectiva nova, não a partir do gesto da tábula rasa que é próprio da modernidade, mas sim a partir desses fragmentos das ruínas que é um tema benjaminiano também vai me interessar muito nessa época. Então o mestrado girava ao redor disso. a Nós Vander aparecia um pouco também. Enfim, é... vão ser artistas que todos, cada um ao seu modo, eu acho que elegem, né? Elegem. Isso que eu estou chamando de ruínas ou de fragmentos ou de, da potência do cotidiano, ou seja, da potência das micropolíticas, como uma, uma, uma possibilidade de se pensar o presente e o um futuro numa chave completamente diversa de, de um pensamento moderno. Isso, para mim, interessava muito nessa época. Então, era pós-utópico nesse sentido. Mal sabia eu que ia virar tudo distópico logo depois, né? Eu não, eu não fui, eu não previ suficientemente bem, que a gente estava à beira da, da, da pós-utopia no bom sentido, né? A possibilidade da gente não precisar mais de utopias, né? E era libertador isso, na maneira que eu estava abordando ali. Mas logo depois o mundo entrou num, num redemoinho outro vieram coisas boas. É bom que se diga, né? Acho que a gente, se a gente olha o campo da arte em 2010 e olha hoje, eu não tenho a menor dúvida de que a gente vive um campo da arte muito mais democrático, muito mais inclusivo, muito menos branco, muito menos, enfim, elitista, no certo sentido, com com a, né, com a introdução de outras epistemologias, com outras possibilidades da gente abordar a própria arte, ou o que é a arte. E tudo isso são mudanças muito importantes e boas que aconteceram. Nesse mesmo intervalo de tempo, mas é nesse mesmo intervalo de tempo, e até talvez por causa disso, né, em reação a essas mudanças que estão acontecendo no mundo, que existe um, um, né, um movimento contra-revolucionário para abafar essas mudanças, que vai gerando uma atmosfera asfixiante, distópica. Então, tudo aconteceu nesse período de uma década. Uhum. E você sente, de certa maneira, que talvez, é... enfim, já que a gente está falando de 2010, dessa, do seu mestrado. Já que seu doutorado você defendeu em 2020, né? nesse ano, não foi isso? É, é, em, 2015, em fevereiro, logo né? antes da pandemia. Pois é, em 2015 teve essa exposição que eu vi no Parque Laje, quarta-feira de cinzas, né? que pensando bem aqui, ligando tudo um pouco, depois de olhar o seu mestrado, que eu nunca tinha olhado, né? eu olhei essa semana, e parece uma coisa entre, né entre a experiência pós-utópica e entre esse prenúncio Exatamente. da sua tese, né? que, entre, que chama é. entre a era o e, e a sobrevivência dos vagalumes, por outras formas de atenção no mundo 24-7. Então, eu queria que você um pouco assim sobre a exposição do Parque Laje, que foi dentro do programa Curador Visitante, né, e acho que é uma exposição que me parece que tem uma coisa que você cada vez mais tem feito né, nas suas exposições coletivas, né? que é você conseguir colocar em diálogo tanto a sua geração e as pessoas muito próximas, como você falou, Mateus, Sara, etc, quanto uma geração mais jovem e gerações anteriores, né, de outros artistas talvez tenham aí formado seu olhar, como você falou. É, enfim, queria que você falasse um pouco desse processo de exposição em relação à sua tese também, né? Sim. É interessante mesmo, você tem razão, assim, eu, eu nem tinha me tocado que os anos são certinhos assim no sentido de 2010, 2015 e 2020. É verdade. É quarta-feira de cinzas, como o nome diz, né? Tem um, eram várias coisas o nome, né? O nome era talvez uma um, uma tradução de um certo sentimento de mundo que eu já para mim ali já já existia de algo que estava nublando num certo sentido de dessas ondas reacionárias que estavam vindo. Existia obviamente também aí por um outro lado da questão do tempo que sempre me interessa do trabalho do Cal Guimarães e da Rivânia quarta-feira de cinzas que tem as formigas com os confetes então tem uma inversão das formigas que são trabalhadoras estão ali no tempo do carnaval que é o tempo do ócio então a questão do tempo produtivo a qual elas né tem uma metáfora da formiga trabalhando e a formiga não está trabalhando então essa questão de uma desaceleração do tempo de uma mudança na velocidade do tempo com o destino não a mera produtividade me interessava muito né então quarta-feira de cinzas como essa espécie de ato né uma ressaca do carnaval e ainda não a vida útil então essa espécie de ato me interessava eu acho que tinha ali já uma tentativa realmente de um de falar de um tempo entrópico de um tempo quebrado de um tempo que não é só o tempo da aceleração que isso é meio não é um clichê, mas que a gente sabe que né, o tempo acelerou, a experiência está acelerada. Mas falar de um. Que eu acho que aí eu fui entender melhor isso no meu doutorado: de uma relação com o tempo quase como um feed que emperrou e não sai do lugar, uhum. <laughs> que congelou. E aí você não tem nem a memória, nem o horizonte do futuro. Quarta-feira de cinzas tinha um pouco disso, tinha alguns trabalhos. Tinha um trabalho em vídeo da, da Cintia Marcelli, que, que tem um monte de água no meio de um chão e os rodos todos tentam jogar aquela água não para fora, mas para dentro, formando um movimento circular que não vai para lugar nenhum. Tinha alguns trabalhos que, para mim, até eram bem claros desse movimento. Então, eu acho que tinha já, tinha um pouco ainda do, da ideia do, do mestrado em jogo, até na presença de artistas que estavam, né, no meu mestrado, mas talvez já entrasse em cena um pouco do que eu fui do que eu fui fazer com mais clareza que eu estava começando a estudar ali em 2015 mas não estava mais claro no doutorado onde veio essa questão desse desse feed interrompido desse tempo né quebrado que não é só acelerado ele a gente está em algo que que desvirtua mesmo a nossa relação isso que o Achille Bembe chama de cronofagia, né? que vai levando a uma espécie se deixar de uma loucura, não, uma boa loucura, não, um curto-circuito mesmo. Então eu fui estudar no doutorado, eu mais uma vez entra com um projeto e vai mudando. Eu, e entraram no meu, eu acho que talvez por sentir na própria pele que essa questão da presença massiva da tecnologia dessa vida algorotimizada estava produzindo uma série de efeitos e eu acho que ela está produzindo uma série de efeitos sabe a gente vai falar eu acho que nos próximos anos tanto quanto de colapso climático do colapso provocado por isso aqui que a gente está vivendo e a pandemia só veio intensificar na verdade esse processo que já estava em curso então o que eu fui fazendo doutorado a partir de leituras que eu estava tendo ali como do Jonathan Crary, 24 por 7 Capitalismo e Cardio, Os Fins do Sono, o Christopher Turk, que pensa muito a cultura do déficit de atenção, no seu livro A Sociedade Excitada, a Filosofia da Sensação, o próprio Bembea, o Byung-Chun Han, da Sociedade do Cansaço, e outros autores um pouco mais... Enfim, mesmo entrou um tanto de Deleuze, mas o Franco Bifo Berardi também vem pensando muito isso, que é uma cartografia do mundo 24 por 7, uma cartografia dessa reconfiguração realmente da mente do corpo, disso que ele vai chamar de corpo digital zumbi, né? Do que que essa vida algoritmizada muda no que toca por exemplo, um confisco do espaço público, um confisco da diferença, como o um ecossistema digital vai fazer com que a gente lide com iguais e não com a dimensão coletiva da diferença. Então, vai ser toda uma primeira parte da tese onde eu faço isso que eu chamo de uma cartografia do mundo 24 por 7, né? dessa colonização do sono, dessa hiperprodutividade que, na verdade, é mesclada a uma profunda passividade. Né? porque é uma hiperatividade que na verdade quando você vê parece que você não saiu do lugar, né? em um quê de frenética imobilidade no meio dessa desse frenesi todo e eu fazia na segunda parte um contra um contraponto com ensaios dedicados a diferentes artistas onde eu ia tentando pensar essas questões à luz de diferentes poéticas mas e acho que é isso acho que veio foi uma Algo muito, assim, eu realmente foi durante o doutorado pensando, né, como, como o Bembe diz, né, se a gente for pensar a sério colonização no século 21 vai ter que pensar na colonização que passa pela questão da tecnologia, pela questão dos dados, pela questão da nossa captura do desejo, do olhar pra, por essa grande máquina, né? Que, que virou a internet poderia ter tido outro destino, né? Poderia ter, acho que na sua origem tinha, né? Por quem uhum. pensou? Mas o que foi desviado, o que foi desviado com o smartphone, o que foi desviado com essa, né? Você, você não entra nela, ela te, ela entra em você. Então, acho que me interessa muito pensar isso tudo, mas pense, e eu estou tentando ir. Adiante pensando, não só pensando, obviamente, eu não acho que a gente não existe nenhum desejo aqui, Rafael, de, uma, de um apartamento desse mundo. Não acredito que existe fora desse mundo nenhuma tecnofobia, muito ao contrário. Por isso, até um dos trabalhos que a gente vai falar no final de uma das imagens, eu acho que a gente tá, tem que estar tá em diálogo com isso, não adianta, é sobre isso. Então, como é que a gente também lida com isso? Como é que o mundo da arte contemporânea lida com isso? Como é que a gente. Como é que as nossas retinas vão entrar em diálogo, mas num diálogo não passivo, num diálogo ativo com isso, num diálogo crítico, num diálogo que possa desconstruir quando tiver que desconstruir. Mas para isso a gente tem que se sujar um pouco, <laughs> tem que se misturar um pouco com isso, não é? Porque esse é o perigo também. Você fazer uma tese sobre esses assuntos na academia vira tudo um discurso, às vezes, que. Que periga ficar olhando as coisas de cima, e não é sobre isso. Isso é legal desse, desse trânsito entre, a, entre ter a história na academia ou na universidade, enfim, e estar tá exercendo o trabalho de curadora, de organizadora de livros, de quem escreve, porque aí você tem tá embate com os artistas, com as escritas, com os processos dos artistas, com o texto, com a exposição, que te permite colocar em fricção realmente com. Com o mundo que está acontecendo com os seus corpos, com as suas políticas, tudo isso que mal ou bem está na forma de texto, está na forma de ideia ali na tese. E de quais artistas você fala na tese? Você pode comentar alguns? Cara, eu falo de alguns artistas, falo da alguns... Os artistas não mudaram tanto. Eu, dos que eu trabalhava, o que aconteceu? Veio, eu mudou muito, eu tive. Eu tive mais tempo de mudar a parte teórica do trabalho com esse approach que eu estou chamando de cartografia do mundo 24 por 7, e continuei falando de alguns artistas que eu falo há muito tempo. Então, eu uhum. falo da Brígida Baltar, volto a falar do Matheus, porque acho que o Matheus tem feito uma pesquisa que bate muito com isso nos últimos trabalhos dele. O Matheus está pesquisando questões relacionadas a isso, que a gente está conversando aqui de uma maneira muito aguda nas suas pesquisas mais recentes. Falo da Marilá, falo do Carl Guimarães, falo do... e aí eu tento falar porque o que qual é a ideia tentando sintetizar uma ideia que é difícil de falar assim. De alguma maneira nessa cartografia do mundo 24 por 7 tem toda a questão por exemplo dos infartos psíquicos, do esgotamento mental, de tudo que gera essa grande máquina de hiperinformação, né? Tem vários esgotamentos em jogo aí nesse freio, nesse trem que não para, né? que precisa, parece, às vezes, de um freio de arrumação. E me toca pensar que essas formas de sofrimento psíquico, digamos assim, de um determinado tempo histórico, nada mais são que formas bloqueadas de transformação política desse mesmo tempo histórico. Né? Não é à toa. Interessa o neoliberalismo, interessa todo o jogo de poder, esse é grande maquinário indutor de mil e uma ansiedades, compulsões, etc. Então, era importante para mim que entrasse em cena alguns... E aí, por isso, entra, por exemplo, a Virgínia de Medeiros e o Miguel Rio Branco no final da tese, com trabalhos que parecem que não tem nada a ver, por exemplo, com um da Bridge da Baltária. Não tem mesmo a princípio, mas é que eu acho que eles fazem parte de uma mesma engrenagem. Eu acho que é... Se a gente não pensa esse regime de atenção, esse regime da hiperestimulação que vai provocando toda a sorte de esgotamento mental, que obviamente se depender dessa gestão é, vai ser lidado somente como doença, e não é doença, a gente está falando aqui de forma de subjetividade necessárias para uma existência mais crítica do sujeito no mundo. Mas aqui se trata de depressão com Prozac e com Rivotril. Eu acho que é preciso que a gente faça uma outra dobra, porque as possibilidades de transformação política desse mesmo tempo histórico. Passa pela leitura disso que eu estou chamando de cartografia do mundo 24 por 7. Então, para mim, era importante, por exemplo, um trabalho sobre coletividade, sobre possibilidade de estar com o outro, com a diferença, como da Virginia de Medeiros. Eu acho que a gente está falando, quando está falando de ecossistema digital, está falando de confisco da diferença, de confisco do espaço público, de sequestro do futuro. Então, tinha uma gama de artistas muito distintos. Uns um que você pega, um carro uma Brisa, obviamente estão falando de possibilidades de outras velocidades, de outros tempos, de outras né, relações, relação com a percepção. Se você pega o Miguel ou a Virgínia, principalmente, você está falando de uma outra coisa. Você está falando de uma relação com a alteridade, com a diferença, né, com o outro, a possibilidade da instauração de uma outra paisagem política. Então, tinha um pouco disso tudo no caminho da tese, que que por, de, por conta da pandemia, a UERJ ainda nem aceitou entrar na biblioteca. Estou esperando... A... É, imagina! imagina. A pan... É, para a gente compartilhar. Queria te pedir, então, é, caminhando aqui já para um fim, é, mas não é a última pergunta que eu, que eu planejei aqui ainda, não, mas eu queria pedir para você falar sobre dois artistas, especificamente que eu acho que eles são muito importantes na sua trajetória, um deles você já pincelou aí, mas eu vou te pedir para falar sobre ele especificamente, que é o senhor Matheus Chapita, eu acho que ele tá em muitos dos seus projetos, né? assim, desde o começo. E isso é interessante também quando eu entrevisto as pessoas, né, perceber como algumas parcerias profissionais se viram também amizades, assim, que cortam o tempo e trabalhos, né, as coisas vão se contaminando no melhor dos sentidos entre curador e artista. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre ele e um pouquinho sobre um outro artista que você tem certamente uma outra relação com ele que é o Tunga sobre quem você fez aquela exposição uhum. maravilhosa no Mar é, que acho que uma exposição realmente que é muito bacana assim eu realmente foi muito bom ver aquela exposição e acho que é bacana também porque eu sinto que enfim é uma outra perspectiva do seu trabalho né? em que você se aprofunda sobre um artista com lastro de produção enorme e faz uma exposição que por si só também tem um caráter de arquivo, né, entre aspas, né? Assim, teve não Sim. só a exposição do Tunga como a do Zílio, que você fez é, em São Paulo também, dessa né? do Tunga, enfim, por ser no mar, por ter aquele espaço inteiro, pelo Tunga também, ser é um artista claro recentemente falecido, acho que ela tem um outro peso nesse sentido. Então eu queria que você comentasse um pouquinho assim sobre o Mateus e sobre o, o Tunga. Sobre o Matheus, eu acho que é isso, eu acho que é um, é um artista que tem a gente, né, que eu admiro a capacidade dele dele tá talvez seja uma obra que esteja lidando com esse par que a gente fala tanto arte política de uma das maneiras que eu acho mais bem-sucedidas. Assim, eu acho que tem muito ali dessa possibilidade de uma tradução do, do que é, é questões políticas do nosso tempo de uma maneira que não simplifica a coisa. Eu acho que ele foi criando um léxico, um vocabulário dele, né? se você vê, de materiais, de de, né? de formas, mas fazendo com que a coisa sempre reapareça de uma outra forma. E eu acho que nos últimos tempos foi se foi se criando uma uma simultaneidade cada vez maior de preocupações, na verdade mesmo entre as nossas pesquisas. Eu acho que o, Matheus vem realmente preocupado em pensar um trabalho como Cadeira Cativa, que foi um trabalho que ele mostrou no Espaço Auroras em São Paulo há um ano atrás, se não me engano, para uma cadeira vazia com vários paus de selfie com celulares petrificados olhando para esse lugar vazio ali da ausência do corpo. Resume, por exemplo, bem um lugar aí de, de encontro entre essas pesquisas que eu tô te falando mais recentemente dessa cartografia do mundo 24 por 7 pesquisas recentes dele então eu acho que o Matheus está tá sempre assim no meu né a gente tem a sorte desse encontro fez a exposição caminho da pedra no BNDES, se não me engano uns dois anos atrás também que foi um momento importante ali da nossa interlocução eu acho que tem sobre vários né, vários desses destinos sombrios desse tempo necropolítico que a gente vive desse tempo né, pesado dos destinos mais sombrios por exemplo da forma dinheiro do capital tem um artista que está pensando isso é o Mateus aquele é não é não é literal não é mas acho que é. ele está realmente preocupado com questões que são centrais assim dos impasses que a gente está vivendo de uma maneira muito singular e que acho que, enfim, que eu admiro muito. Então eu acho que a gente tem esse tipo de convergência, tem um modo de pensar do Matheus que me instiga e que, enfim, que eu tenho a sorte de tê-lo como amigo e como interlocutor. Sobre o Tunga, foi uma exposição realmente que também me deixou muito feliz de fazer, eu acho que o resultado como se deu, um artista que imagina é, é engraçado, é, é um pouco longo falar sobre isso, mas é um artista, que, um grande amigo meu que faleceu em 2016. Obviamente, como todos sabem, um artista da geração do meu pai, um grande amigo do meu pai, e que me coube, Eu tive a sorte do, do Evandro me fazer esse convite, do Evandro Sales me fazer esse convite para curar com ele e tomei com toda a minha energia e o meu vigor e a, o meu desejo esse convite, foi realmente um mergulho. Chamei a Poliana Quintela para ser minha assistente nesse trabalho, a gente se conheceu ali, foi ótimo, porque tenho a Poli agora como uma grande amiga interlocutora desde então. Mas o que, que acontece que aconteceu naquela exposição? Era uma exposição para ser ao redor dos desenhos do Tunga, uma linguagem que o Tunga sempre Trabalhou a vida inteira, mas que, obviamente, nunca teve como protagonista, nunca teve na linha de frente de, né, de poucas exposições dele. Afinal, era um, né, mais conhecido como escultor, as performances, as grandes intervenções. Mas não resta dúvida de que existia ali no desenho sumo sumo né, das maiores preocupações do Tunga. E quando você fala de arquivo, é interessante, porque um dos desdobramentos que eu quero fazer e vou fazer tem a ver com essa exposição: é fazer um livro, uma publicação ao redor das entrevistas do Tunga, da fala do Tunga. O Tunga acho que era um grande pensador, o Tunga pensava muito bem. A voz do Tunga era em si já um. Tem até um título provisório para esse livro, Tato da Voz, Tunga ou Tato da Voz. Mas na exposição, para quem visitou a exposição, e no catálogo da exposição isso está bem presente também, a exposição toda era permeada por trechos de falas do Tunga, né? por trechos de, de depoimentos do Tunga. Nos textos curtos sobre os trabalhos, a gente se propõe em botar aspas do Tunga comentando aquele trabalho. E é engraçado pensar, como, eu penso, isso talvez aconteça com todos nós, mas o Tunga gostava de falar como né, como existia entre, as, entre os trabalhos de arte uma espécie de temporalidade intensiva. Era muito possível que um trabalho feito agora se conectasse mais com um trabalho feito há 20 anos atrás do que com o trabalho que ele fez há um ano atrás. Existiam esses saltos no tempo que, né, que ligavam trabalhos de épocas muito distintas. E a fala dele era muito assim também. Você pegava, às vezes, ele novinho, em 70 e poucos, nas primeiras exposições dele. Por exemplo, o Museu da Masturbação Infantil, com um texto do M.D. Magno, no Man, falando algo que ele vai continuar falando. E você vê que já era uma lucidez, uma capacidade de um artista tão jovem entender já o que ele queria com aquilo que ele estava fazendo e que continuava valendo 30 anos depois. Então, esse jogo que está ali... Na, nas falas, no pensamento do Tunga, eu acho que merece ser pesquisado mais a fundo, e isso é um dos desdobramentos. Não à toa, o título da exposição foi tirado de um caderno de notas do Tunga, né? um caderno de notas onde estava escrito duas frases: O rigor da distração e a lógica do brincar. Nos dois tem essa espécie de paradoxo que era importante para o Tunga, que é né, essa distração como uma espécie de sonhar acordado. né? Pro Tunga, obviamente, a dimensão da psicanálise, do inconsciente, do surrealismo era muito importante, mas um rigor de, com a distração. Né? Tem muito o que nos ensinar, na verdade, hoje, até essas coisas do Tunga, né? do que, que significa esse rigor da distração. Então, foi uma, foi uma experiência assim, eu acho que aí quando você encontra com um artista do tamanho do Tunga e mergulha numa obra como a dele, você realmente entra num universo que é nossa, é de uma generosidade, de uma riqueza que que você poderia dar, dar vontade de estar habitando aquilo ali por muito e muito tempo. Então a gente vai criando pretextos para voltar aquilo, esse livro que eu quero fazer, que eu vou fazer de reunião de entrevistas, de pensamentos dele, é uma maneira de voltar a estar uhum. um pouco dentro, em conversa, conversando com ele mais de perto. Que bom. É, daí uma penúltima pergunta aqui, Luísa, É a seguinte: você acabou de citar o nome da senhora Poliana Quintella. Eu queria te fazer uma pergunta que é: você começou ali, né, a escrever sobre arte, enfim, fazer curadoria na sequência, como a gente acabou de falar agora, desde mais ou menos 2001. Então aí a gente, né, assim, botando na, na ponta do lápis, a gente tem aí uma atuação sua pública, né, digamos, de mais ou menos 20 anos. Então, eu queria que você comentasse um pouco, sabendo que você tanto trabalhou algumas vezes com a Poliana, quanto também com outro senhor, que é o senhor Vitor Gorgulho, é, uhum. dentre outras pessoas, imagino. Eu queria que você comentasse um pouco o que, que você sente de diferente nessa geração de jovens curadores em comparação com a Luísa lá de 20 anos atrás, entendeu? <laughs> é uma boa pergunta. É uma boa pergunta. Não, Grêmio. Meu... Querido, grande Vitor orgulho, parceiro no Quarta-feira de Cinzas, parceiro no livro que a gente está organizando agora para Cobogó, com escritos ao redor da pandemia, que deve ser lançado esse ano ainda. Grande Vitor. Eu... Gente, a diferença, ah, o grau de profissionalismo <laughs> e maturidade e capacidade de já estar, tá, graças a tudo que foi construído por a gente que veio antes e por quem veio antes de mim. Quem é curador hoje com 30 anos, a capacidade de enxergar isso como uma carreira, que é um termo que eu não gosto, mas como, uma, como um universo profissional, onde você já sabe um pouco as regras do jogo, onde você já sabe... Até para desfazer as regras do jogo, ou desconstruir ou querer criar outras formas de se pensar curadoria, de se exercer curadoria. Isso é legal, eu acho, na nova geração. Né? Eu acho que a minha geração ainda pega... Né? A coisa já estava profissionalizada, mas nem tanto quanto o que vocês pegaram depois. Mas eu acho que o que é bom da, da geração mais nova é que já viu também esse lugar do curador talvez tenha insuflado demais, crescido demais, ganhado uma importância demasiada, e talvez já querer até colocar isso num outro registro. Tornando tudo mais humano e melhor e, e mais respirável é. e né, mais empático para todo mundo. Então eu acho que a gente já está vendo uma outra volta que não é nem, nem nem da minha, onde as coisas mudou muito, mudou muito entre o começo dos anos 2000 para agora. São quase 20 anos, entende do que é para um jovem artista, um jovem curador começar a sua história tem né tem um aparato muito maior de possibilidades de de lugares de né tem, tem trajetórias já feitas para você se nortear você tem aí todo um e ao mesmo tempo eu acho que ganhou se ganhou isso também se ganhou já o desejo de fazer essa trajetória de um outro jeito em outros termos eu acho que deve, que o que eu sinto é que tem uma nova geração querendo também construir um outro tipo de perfil, de possibilidade de exercer a curadoria, o que eu acho muito salutar e muito bem-vindo. Ótimo. E aí, uma, uma última pergunta que também tem um pouco a ver com isso, é que em dado momento da, da sua fala, quando você falou sobre, claro, sobre esses 10 anos, né, entre o mestrado e a tese, entre 2010 e 2020, você comentou como você acha também que a arte hoje em dia, né, o sistema da arte, tem um caráter mais democrático, né? em comparação com 10 anos atrás. E aí, claro, essa, essa trajetória longa, enfim, você também vem de uma família né, embebida pelas artes visuais, como você falou, desde pequena. E eu queria, assim, hoje em dia se usa muito o termo, né? tem uma palavra que eu acho que ela é né, usada talvez até demasiadamente, que é o termo descolonização ou decolonização. Né? Eu queria perguntar, assim, é... como que você enxerga uma super jovem cena de artistas visuais, né? não mais de curadores e curadoras, e o que, que você própria acha que você pode fazer para contribuir com o processo de decolonização, digamos, das artes visuais no Brasil? Eu enxergo com muito bons olhos, eu enxergo é isso, acho que o que eu tenho que contribuir eu tenho que escutar e aprender. Eu estou, assim, eu quero formar novas parcerias, acabei de, assim, tenho acabei de ler, chamei a Diane Lima para escrever um texto para esse livro que eu estou organizando e me propus e, enfim, a, quero enfim, trocar e, e pensar coisas porque o texto dela bate com um monte de coisa que eu estou pensando, enfim. Eu acho que tem uma postura de todos nós de escuta e, e, e abertura e iniciativa de colaborações. Eu acho que, é, acho que é muito por aí de escutar e aprender, né, Rafael? Menos do que falar. Eu acho que isso é muito claro. E vejo essa cena, nossa, ainda assim, acho que demorou, né? Eu acho que ainda bem, ainda bem que a gente está assistindo recentemente a uma mudança estrutural, que eu espero que seja, eu tenho muito, às vezes eu tenho receio de que, de que as pessoas pensem que essa mudança que está acontecendo... É uma questão de conjuntura e simplesmente de resposta a um momento do mundo muito crítico em termos macropolíticos. E que quando essa onda passar, naturalmente, essa ênfase que está acontecendo agora na necessidade de uma outra representatividade, de um olhar decolonial no campo da estrito da arte contemporânea, passe também. E é tudo que eu espero que não aconteça. Eu acho que cada um de nós tem o seu papel para fazer com que isso não não pode, não aconteça. Eu acho que, sobre isso, eu estou me reeducando diariamente, Rafael, sendo muito honesta, nos últimos anos. Porque, realmente, é um lugar de certos vícios cotidianos que eu acho que quem é branco e privilegiado e ocupa o lugar que sempre ocupou, nem se dava conta de que as coisas né, se, se davam dessa maneira. Então, é um lugar de, de escuta, de aprendizado e de possibilidade de troca porque é muito rico, na verdade, né? É muito, se você olha em perspectiva, um universo extremamente branco, extremamente elitista, é formado por, né, por uma maneira de pensar, e entender a arte feita daquele mesmo paradigma epistemológico, é muito, na verdade, faz com que o nosso encontro com a diferença quase inexista, né? Então são experiências empobrecedoras no limite. Então, na verdade, o que eu vejo é um grande universo se abrindo, entendeu? Para quem tá, quem já está dentro desse mundo há tanto tempo como eu, que andei nos últimos anos muito dentro, muito dedicada ao meu doutorado, muito quieta, assim, fazendo. um tô tanto assim. É engraçado, assim, porque eu, eu, eu prometi para mim depois desse tipo, doutorado exige muito recolhimento, muita leitura, me envolvi com projetos pontuais com Adriana Varejão, coisas grandes, com Tunga isso do vídeo brasil mas eu falei nossa eu vou voltar a visitar aquele e finalmente veio a pandemia <laughs> entendeu minha tese em fevereiro e eu falei o mundo se fechou então eu tenho aí um processo a ser feito assim de reencontro com, com uma série de, de outras possibilidades de troca que vai acontecer deixa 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 as coisas acalmarem um pouco Ótimo, Luísa. Vamos compartilhar aqui as imagens que você trouxe. Vou mostrar as estáticas primeiro. Vamos ver se não vai travar tudo. Vamos torcer para isso, porque é sempre uma. Mas acho que isso é um compromisso histórico do nosso tempo. Se existe uma coisa que a nossa geração está podendo fazer que é mudar, Rafael, para o futuro, a maneira que a gente vai deixar algum legado, não tenho a menor dúvida de que passa por essa mudança realmente disso que a gente pode chamar de. De uma curadoria de um ponto de vista decolonial, que a gente pode chamar de uma de novas epistemologias, a gente pode variar o termo, etc. Mas eu acho que se existe algum legado que a nossa geração, e digo, aí eu me aproximo de você, de quem está com 30, com 40 anos, para daqui a meio século passa, sem dúvida, por isso. Esse, isso é o eixo do que pode ser deixado de legado que nos, né, nos cabe. Hoje. Vamos lá, vamos às imagens. Então, Luísa escolheu três trabalhos, três sim. imagens, melhor dizendo. E aí eu queria que você explicasse um pouquinho, Luísa, por que você escolheu essas três? A terceira é um vídeo, né? Então a gente vai mostrar primeiro Isso, essas duas, sim. depois eu passo para o vídeo, e aí depois você comenta o vídeo. Essa primeira imagem tem um pouco de, de. Como essa nossa conversa eu sabia que era uma. Alguém falou a Juliana Gontijo que tinha o quê? De volta às origens, né? nessa conversa que você propõe. Então, eu falei, gente, já que é para voltar às origens, deixa eu ter uma imagem que eu não negue as minhas origens, que eu faça jus a esse início, que é um início que o Leonilson cumpriu um papel muito importante, onde essa delicadeza, essa possibilidade de pensar, né, aqueles trabalhos deles chamado Léo não pode mudar o mundo, Léo não consegue mudar o mundo que era um certo statement, uma certa maneira de falar disso que eu falo tanto de pós utópico, né? de uma possibilidade ou então de mudança, mas numa outra escala, né? esse oceano aceita-me que já vai ter um, um diálogo possível com um copo de mar para navegar, com a ideia de, né? de a possibilidade de, um, de um, da riqueza que a palavra oceano comporta mas na escala do copo da outra escala que é uma escala da heterotopia de que nos fala Foucault que sempre me interessou muito e não da utopia então eu achei que essa imagem do Leonilson podia nos levar a esse repertório de pensamentos que estão no começo da minha trajetória, então por isso que eu escolhi ela. Ótimo Aí vamos aqui para segunda imagem essa imagem é uma imagem que já nos leva para o um momento do, dessas pesquisas mais recentes do meu doutorado. É uma imagem, uma ilustração de um livro do século XIX, que é, funciona como capa de um outro livro do Jonathan Crary, Técnicas do Observador, onde tem essa imagem que eu acho muito interessante desse experimento dessas pálpebras sempre abertas, forçosamente abertas... E que eu acho que elas viram enfim, um grande símbolo dessa ideia de um olho que não fecha mais, um olho que está sendo estimulado incessantemente, que é confiscado a possibilidades dos ciclos de dia e noite, de sono e vigília, de ida ao espaço público, de exposição no espaço público e recolhimento ao espaço privado. Um, um, um jogo, um movimento que, pra, a meu ver, é tão importante que está perdido hoje em dia para que você vá ao espaço público com alguma relevância, com alguma ação, com alguma fala digna né, de intervenção, e não em ter, o tempo inteiro numa espécie de cacofonia sem fim. Né? As redes sociais têm um pouco isso. Nunca todo mundo falou o tempo inteiro, todo mundo junto, e tão pouco a gente se entendeu. Né? Então, essa, essa pálpebra sempre aberta é um pouco desse. Dessa imagem desse mundo 24 por 7, desses celulares né, que invadem né, o dia e a noite num ciclo sem pausas e que forçam esse olhar que tudo veio e nada veio. Então, acho que é uma imagem feliz para sintetizar um pouco dessa, dessa pesquisa mais recente. É, fico lembrando, claro, do Laranja Mecânica, por exemplo, né? Completamente, é. É, aquela sequência. <laughs> Exatamente. Ótimo. Vamos. Adão, ah, depois eu vou comentar tudo. Deixa eu... Vamos compartilhar o vídeo aqui. E aí eu vou dar aquele play de um minuto e depois eu volto para você. Ótimo. Vou dar uma pausa aqui. Me fala um pouquinho sobre esse vídeo, Luísa. É, o vídeo é um vídeo do Pedro França desse ano. Me recordo, é Thanos, Futebol, Mortes Emprego. Se não me engano, a ordem dos nomes é esse, que são nomes mais buscados na internet. E eu trouxe esse vídeo, que eu acho que é um vídeo que eu, eu encontro recente, é, é, tentando fazer uma linha entre o Leonilson, que é lá atrás, e algo que esse ano me capturou e me chamou a atenção. E que eu gostei muito de ter visto, eu acho que fazia parte dessa exposição dele, que vem, que vai, se não me engano, dentro do site da Jaqueline Martins, durante a pandemia, uma das obras do Pedro, que estavam ali, eu acho que das experiências mais bem-sucedidas do que eu vi, de tentativas de imersões dentro desse espaço virtual. E eu acho que esse trabalho do Pedro. É, sintetiza um pouco desse, disso que eu falei de um esforço que a gente vai ter que fazer dentro desse novo regime de atenção que a gente está vivendo de um regime de atenção fragmentado de um regime de atenção onde se mistura né? nesse, nesse vídeo do Pedro a gente vai de de do Goya do Sono da Razão ao Zeca Pagodinho do Matisse ao Adriano Imperador do, do Kill Bill ao Paul Klee e eu acho que é um pouco sobre essa mistura que a gente tem que... que gente, é um desafio que está posto para o um meio de arte contemporânea nosso, até por essas mudanças que a gente acabou de falar, porque eu acho que esse processo de decolonização, de novas epistemologias, passa por outros regimes de visualidade, de bom gosto, de mau gosto, de kit. De... Eu acho que passa por tudo isso, essa mudança que está por vir ou que já está acontecendo, eu acho que o trabalho do Pedro sintetiza muito isso. É um bem muito bem sucedido nessa em colocar essa questão. Eu acho que ele lida com, faz parte do do, do trabalho para quando a gente visitava a exposição o vídeo que tem mais ou menos cinco minutos e fazia parte também tem um PDF que é uma espécie de livro virtual que você pode ver com todas essas cenas que você está vendo muito rapidamente. Você vê cada imagem com um pequeno verbete. e a gente falando rapidamente. Eu estou fazendo uma entrevista. Eu, na verdade, eu mandei umas perguntas. Ele vai me mandar as respostas. Eu ainda não recebi uma entrevista com ele para um livro que eu estou organizando agora. Mas ele falou, Luísa, é são gestos rápidos e gestos lentos, ou seja, o vídeo de gestos rápidos e a coisa do PDF dos gestos lentos. Eu acho que ainda tem essa essa tentativa dele disso de fazer uma simultaneidade entre velocidade e lentidão entre regimes de baixa cultura e de alta cultura. Entre nós, eu acho que vai ser preciso que a gente, sabe, mergulhe nisso, que é, é, é parte da nossa loucura atual, para que a gente possa não sair disso, mas lidar com isso, continuando a respirar, continuando a pensar, e não só estar tá sequestrado e absorvido por essa enxurrada asfixiante diária. Então, acho que o, o trabalho do Pedro é muito interessante nesse sentido de apontar também um caminho que eu acho que é um caminho possível e interessante para os desafios que estão postos para o nosso meio, para o nosso trabalho, para o nosso campo. Não, ótimo. E achei muito bacana porque são três culturas visuais muito diferentes. Né? Eu penso no Leonilson, a relação dele, por exemplo a cultura de massa naquele momento, né, com a cultura pop, e Madonna e é, jornal isso. e sei lá revista de pornografia, etc. É né? e de repente você tem uma litogravura, né, de anatomia do é. século XIX e de repente <laughs> tem o Pedro, que é esse outro momento da história, né, assim. Mas tudo isso pode pertencer ao mesmo universo e, e, Exato. e essa é a beleza, ah. né? Ah, e acho que é bacana <laughs> poder é ter três imagens é que quando, quando os curadores que eu entrevistei escolheram três imagens aqui, sempre se gera uma espécie de curadoria virtual, né? E acho que isso é muito bacana também. Pensar <laughs> o Leonilson, é essa anatomia, enfim, e o, e o Pedro. Ótimo! É, Luiz, antes, antes de ligar, e Deus te agradecer muito, queria te fazer a pergunta surpresa, mantendo aqui as tradições desse canal. É, você é a curadora número 56 que eu entrevisto. Então, Uou. a cada sete curadores eu mudo a pergunta. Você vai ser a última pessoa a receber essa pergunta e depois ela vai se renovar na semana que vem para voltar a entrevistar pessoas. É uma pergunta muito simples que tem, enfim, duas opções, mas você fica à vontade para responder como você quiser. Partindo do princípio que você foi convidada, né, assim, supostamente, para fazer uma exposição, ou seja, uma curadoria de exposição... Digamos que você tivesse duas opções, que você pudesse escolher entre um cubo branco para fazer a exposição dentro dele, ou você pudesse escolher um lugar que nunca foi pensado para receber uma exposição de artes visuais de arte contemporânea. Então a pergunta é: qual dos dois você escolheria e por quê? Não pode ter o um trânsito entre os dois. Pode, você é que sabe, tá. tá aí a, a gente pode fugir do binarismo, se você quiser. Pode, eu acho. Vamos fazer um trânsito, vamos ocupar. Não, vamos. Eu, Rafael, eu acho que eu tô sendo honesta, né? Acho que certamente só o cubo branco não mais acho que já fiz muito isso eu acho que né estou falando de desafios e de possibilidades novas que a gente tem né e de então eu acho que sem dúvida sair do cubo branco é uma delas eu acho que eu venho é, para quem vê engraçado né eu, uma vez eu numa exposição não tem nem tanto tempo uma uma curadora comentou nossa Luísa ainda faz exposições que é para ver né como se fosse uma coisa meio <laughs> Sabe aquela exposição que é para ver, que é para olhar? Então, eu acho que sim. Eu ainda, às vezes, quero que as pessoas vejam, olhem e tenha esse registro ainda acontecendo. E a gente, às vezes, atrela muito isso ao campo branco, mas, sem dúvida, é para certas outras coisas que que eu desejo, e eu acho que, por exemplo, o trabalho do Pedro é um exemplo: é um cubo branco virtual, parece que você está dentro de um game, de um videogame, não de um cubo branco físico. Então, eu acho que existe aí uma, uma possibilidade de se fugir mesmo desse binarismo do dentro do fora, e eu acho que a gente tá tem essa tarefa de construir aí um outro. Eu fugi um pouco, fiquei em cima do muro, mas eu acho de um trânsito. Entre não só, obviamente, o cubo branco, tal como a gente conhece ou conheceu ao longo dos né, últimos 100 anos, mas também uma, uma resposta menos fácil que, não só, a ausência do cubo branco. E eu acho que talvez venha, enfim, novas respostas, como os artistas é que vão nos ajudando também né, a pensar, a gente fica achando que está nas nossas mãos um artista como o Pedro, que lida com essa linguagem do vídeo, a linguagem virtual de uma maneira tão bem sucedida, já dá pistas para gente. De outras possibilidades de locais para a gente pensar a curadoria, enfim, o diálogo entre trabalhos. Ótimo, Luiza, Queria agradecer muito pelo tempo, disponibilidade e interesse. Queria dizer que é muito legal trocar contigo. A gente está falando sobre o começo dos anos 2000. Eu comecei a fazer graduação na UERJ, História da Arte em 2004, então foi lá que comecei a ver, por exemplo, é, seu nome. Depois comecei a ver o seu nome aparecer no Globo e fui entendendo também a sua prática. Então é muito bacana trocar contigo, é muito bacana também, porque eu acho que é uma fala que, enfim, que se coloca de maneira humana também, né? Não se coloca dessa postura sobre-humana que muitos curadores e curadoras se colocam às vezes quando vão falar de si. E acho que a coisa é muito bacana também, que é um olhar em transformação, né? Assim que a Juliana contigo é falou. na Volta às Origens tem um pouco isso, mas acho que nem todas as falas se botam nessa fragilidade da transformação. E acho que na sua isso aparece em muitos momentos. Eu queria só te agradecer, expressar aqui minha admiração e desejar Não, obrigada, tudo de melhor obrigada. nos próximos passos, sejam eles né, no campo da escrita, no campo da curadoria, seja no campo das lives, que se resolvem se aventurar por aí também. Enfim, eu te, te agradeço muito, muito né? eu, eu que te agradeço, admiro muito enfim, a, a, o seu pensamento afiado, a sua rapidez, a sua, a, o seu olhar realmente, que está nos trazendo, na verdade, acompanhando as coisas com, pelas. Que, as quais você se dedica, as quais você escreve, eu tenho aprendido um monte de coisa. Então, obrigada, obrigada pelo convite. E eu acho que tem mesmo isso, tem isso de um, de um, um olhar, de um, de um lugar em transformação, e é a honestidade de estar partilhando isso aqui. Deixa eu só citar, porque depois a gente esquece. Eu falei muito da Jânio Marriga o meu orientador de doutorado foi o querido Roberto Corrêa dos Santos, não poderia falar tanto do meu doutorado sem citá-lo. Então, eu queria deixar registrado aqui, senão não ficaria. Claro, mas... não, e que é. me deu aula na graduação na UERJ é, também. Você feliz. falou da UERJ, UERJ eu falei. Também. Por favor. E aí, tantos interlocutores: Marisa Flore, do Marcelo Campos, também na UERJ foram importantes, Maurício de Barros, mas é que Fred fica curto aqui, não é para a gente lembrar de todo mundo, mas enfim, uma trajetória desse tempo que eu já tenho, tem muita gente importante envolvida, e a gente esquece os nomes, mas. Eles sabem quem são. Muito obrigada mesmo pelo espaço, pela possibilidade de estar conversando e lembrando ah, <laughs> do, é. desse caminho. Bom, para quem assistiu até aqui, essa foi uma entrevista com Luísa Duarte, curadora, que reside nesse momento no Rio de Janeiro, São Paulo? Onde você reside, são Paulo. Luísa? São Agora Paulo. É são enfim, Paulo. Enfim, <laughs> nascida no Rio, reside em São Paulo. Então, eu fico com convite para vocês assistirem outros vídeos no canal, tem várias entrevistas com diversas Curadoras, curadores desse país tão grande e tão doido e potente que é o Brasil. Então é isso, obrigado pela presença virtual de vocês e até uma próxima.